Всем привет! Сегодня у нас в гостях мой подписчик из Бразилии. У него несложная постройка, которую мы сегодня сделаем. Я назвал эту постройку «Бразильский рюкзак». Может, кто-то из вас знает португальский, но я, к сожалению, не знаю. Поэтому я буду строить, просто повторяя за ним. Итак, начинаем! Você vai colocar banco. Pegar aqui. Esquisar bolo. Ставим стульчик и садимся на него. Bolo. Ты вай, сента. Ставим один тортик. Так он был, ай пула. Ай, você vai colocar um bloco de madeira. Сзади тортика ставим деревянный блок. Ну, bolo. Você vai pegar a escala de 1.5. На рулетке масштабирование ставим на 0.5. Você vai descer a madeira. Deixa ela fina assim. Se você preferir, você pode colocar ele olhando pra frente. Включиваем блок и на него ставим стульчик. Agora você vai pegar. Aí você vai pegar isso aqui também e deixar assim. Поднимаем блок на уровень стульчика. Pronto. E vamos puxar mais ou menos o tamanho do bloco. Mas mais ou menos até chegar no seu braço. Meu braço aqui é o braço do chapulado. E fazer isso aqui. Стульчика прозрачный ставим на 100% и немножко расширяем блок. Nossa, это difícil. Aqui. Vamos deixar retinho aqui, né? Строим боковые стенки. Aí. Agora você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Se o seu fica com tipo igual o meu, com a parte de baixo, como é que não encostando na parte de cima, você puxa, você pode puxar. Aí você vai colocar uma madeira lá em cima, vai pegar a escala de 1.5 e vai puxar. Перемещение ставим на 0.5. Aí pronto, você vai puxar aqui. Deixa eu ver aqui. Eu vazei o tetinho. Agora você vai. Qual é o sistema da porta? Não, peraí, na real. Bota um bloco nas suas costas de novo. Colocou o bloco nas costas. E é isso. Agora você vai pegar a escala de 1.5 e deixar empurrar para as suas costas. Deixando assim. Aí você vai subir e ir pro lado e pro outro. Para fechar a caixa. Pronto. Certo? 1.5. Arrasta até o final. Aí bota a escala em 1. Não, 1 não. 0.1. Aí vai. E você deixa mais ou menos na parede aqui do lado, que não encoste. На парede, assim. Дверь не должна касаться стенок. Я пока не понял мотив, чтобы не encostar. Aí você vai tipo, fazer uma portinha normal na caixa. Não pode estar encostando no chão também não. Agora vamos puxar para cima. Aí dá certo. Você vai puxar. Colocar bloco de plástico. Aqui. Aqui você vai pegar o pistão, cadê o pistão? Pistão. Aí você vai colocar ele mais ou menos aqui, encostando na caixa, assim, ó. Assim, ó. No meio. Aí pronto. Aí você vai pegar. Algum bloco daqui você prefere, né? Eu vou usar aquele de plástico. Colocar aqui. Aqui. Agora você coloca botão. Aqui em cima. Agora você senta aqui de volta, pega o bolo
e coloca em seu peito ou sua cabeça. Sim. Agora tira o banco de baixo. E vamos testar. Olha. Peraí. É verdade. Peraí. Você coloca o comprimento do pistão em 3. Comprimento do pistão. Aí quando... Ó. Aí quando você apertar, ele vai ir retinho, ó. Se o seu ficar saindo igual do H, você pode deixar um em 2. Aí você pode colorir, assim. Deixa eu ver se o meu salvou aqui. O plástico e poste отключаем колизию aí, e прозрачность ставим на 100%. Aí você pode colorir aí. Cadê? Peraí. Aí você... É só você pintar e deixar tipo o sistema invisível, o botão e os pistões e os blocos. Aí você pinta da cor que você quiser, marrom. Aí pronto, você pode levar uma pessoa. Cadê? Mostra aí o H. Tá vendo? Ó, aí eu sento aqui. Só que como que o meu corpo é mais grosso, eu fico um pouco de fora. Ó, se tua caixa ficar assim, ó, tá vendo? Cada ele fica tipo, um pouquinho pra fora. Você pode puxar um pouco pro lado. Um pouco pro lado ou deixar a distância do pistão mais perto. Que é 2, né? Olha aí, ó. Leva direitinho. Большое спасибо, братицу. На этом наше видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Геймс. Всем пока.